Junho é o mês de conquistar o seu Renault 0 km. E por que não um Kwid? A Renault Open, ela tem a oportunidade imperdível para você adquirir o seu Kwid 0 km ainda neste mês. Kwid 2025 a partir de R$ 65.990 com taxa zero para financiamento. Tem mais, o emplacamento é por conta da Renault Open. E para ficar ainda melhor, você sai de tanque cheio, além das 3 primeiras revisões inclusas. Não perde essa chance não, tá? É a chance única de adquirir o carro mais econômico e seguro da categoria. Visite a concessionária Renault Open, então, em Cascavel, em Foz do Iguaçu, em Toledo. Se preferir, é só entrar em contato com o pessoal pelo WhatsApp, tem o QR Code aqui embaixo. Então, aponta a câmera do seu celular, então, para ele que está aqui. Abre o seu celular, desbloqueou ele, abre a câmera aí, apontou para o QR Code, já vai direto e conversa com o pessoal. Enfim, realize o seu sonho de ter um carro 0 km, com condição imperdível, só para esse mês. Só na Renault Open, né?